até aqui o fim do vídeo, se você se sente travado na guitarra, estagnado, sua técnica não evolui, você não sabe como treinar, aqui na descrição do vídeo tem o link do meu curso de guitarra, onde eu foco bastante na parte técnica, improvisação, criatividade, velocidade. Inclusive, para quem já é aluno e ainda não viu, cara, chegou muita aula nova lá no dicionário de técnicas, módulo bônus com tablaturas na tela, tablaturas do canal também, chegou algumas novas. Eu adicionei mais de 20 playbacks lá para vocês, ao todo são mais de 120 playbacks aqui do canal. Inclusive agora estou adicionando lá uma aula nova no dicionário de técnicas, que é a aula de palhetada híbrida. Se você é aluno, corre lá assistir, e se você não é aluno, também vai lá assistir, o link tá na descrição. Tamo junto, fica na paz.